O juiz arruma o cronômetro, bola em jogo para você ligado na Globo. Um rigorosíssimo equilíbrio nos confrontos entre esses dois times. Por isso que eu acho que o jogo vai ser aberto e um jogo difícil para os dois. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. O lançamento feito pelo campo de ataque. Dudu. Lançamento feito. Olha o Patrick. Recebe. Para. Tenta organizar o lance. Ele é grandão, mas nem precisou saltar. Na verdade, precisou se abaixar um pouquinho. Ele não estava marcado de perto. O jeito que ele chega, ele não tem uma marcação em cima dele. É aquela história do cara que vai atacar e se mexe. Chegou na frente. Não tem como marcar. Primeira chegada praticamente. Mas abre o placar. Até dá para chutar no gol. Olha a chance do gol. Pro gol! Empata o jogo! E que lindo gol! E aí brilha o individual, brilha o jogador que vai para cima, que consegue driblar, que acha um espaço, deixa um para trás, faz uma sequência espetacular entre dois adversários, ficou todo mundo para trás, toca sem chance pro fundo do gol. Então vamos embora, que é jogo para prestar muita atenção, o jogo ganha um clima, uma atmosfera diferente, todo mundo de olho arregalado, ligado. Agora é o seguinte, agora é outro jogo. Dá uma esquentada no jogo. Dá até pra bater no gol. Vai jogar atrás outra vez. Olha o Obina. Bola pra ele. Aí que é o perigo. Tocou a bola mais atrás. Tava ali para fazer o corte. Recebeu. Olha que boa jogada. Na trave! Bola perigosa na chance do gol! Se ofereceu, limpa, fácil, simples, se ajeitar, bater de primeira pro fundo do gol. Um gol faz bem. O um adversário difícil, que eu estava melhor na partida até agora. E você já notou, falando em relação de posicionamento de atacante, essa bola sempre sobe o centroavante, né? E aí, Cânia. Dá pra bater no gol. Arriscou pro gol. Olha o Obina. Agora tem bom contra-ataque.
Tenta achar o caminho para chegar à área. Olha o perigo. Que pancada. Chute forte. Cruzamento para a área. E tocou bem de cabeça. Boa jogada. É que ele não pegou, ele pegou um cabeça ombro ali pelo jeito, né? Posição legal. Uma observação do Bandeirinha. A abertura é boa. Voltou para fazer o corte. Olha o Obina. Bola lançada. Bola para ele. Chega para fazer o corte. Olha o Patrick. Deu certo a jogada. É tiro de meta. Chapa quente amanhã, depois de Babilônia. Fez o cruzamento, bola perigosa. A intenção foi ótima. A execução não saiu perfeita por pouco. Olha o Obina. Bola foi boa. Pode ir para dentro. Tentou e o gol vai pintar! Gol! E com que perfeição que ele pegou nessa bola. No canto direito, pro fundo do gol! Agora termina o primeiro tempo. 3-1, torcedor injuriado. Que emoção. Vai, vai. Fica junto aqui. Levanta a cabeça. Aí é que é o perigo. Faz a defesa. Arremesso lateral. Tartar. Manda a bola para longe. Magrão. Olha o Obina. Arriscou pro gol. E ela caprichosamente vai para fora. Aí o time recupera a bola num momento interessante. Olha que boa jogada, ó. Tá. Tartar.
Arriscou para o gol. Abriu espaço e bateu para fora. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, viva intensamente na velocidade do 4G líder. 15 minutos. Alan Patrick. Götze. Olha o Obina. Resolve bater pro gol. Na trave. E ele bateu bem. Consciente. Fez o que tinha que ser feito. Deu azar. Götze. Movimentação lá pela direita do ataque. Aí o toque. E aí fica a vontade de mandar essa bola longa, mas não é também. Não é uma jogada que costuma dar certo. Aí tudo bem, vem sair para a marcação. Também avançou 7 jogadores nesse lance. Primeiro tem que fazer um exercício de paciência. Você tem que chegar na preleção e falar, nós vamos correr atrás, eles vão ter mais posse de bola. Em alguns momentos vai dar raiva, nós vamos ter a cabeça no lugar e jogar por uma ou duas bolas. Essas duas bolas é na roubada. Aí você tem que jogar em direção ao gol. Ganhou o arremesso lateral. Jingo cruzou. Tem muito esporte nesse final de semana na tela da Globo. Tem Fórmula 1, tem o Grande Prêmio do Canadá nesse final de semana. Sábado às 14h, o treino que vai definir a ordem de largada, a briga pela pole. Domingo, 15h, a largada do Grande Prêmio do Canadá. Globo, a gente se liga em você. Bateu pro gol. Isolou. No rebote. Bateu firme, bateu forte, mas bateu para longe do gol. Futebol na Globo, aqui é emoção. Magazine Luiza, agora com domínio, mais carros para você. E o juiz pega a falta. E acaba levando um justo cartão amarelo, né, da cidade. Bem aplicado. Olha o Obina. Boa bola. Aí é que é o perigo. Fez bem a jogada. Articulou bem a jogada. Teve paciência. Teve precisão nos passes. Boa visão de jogo de todo mundo que participou do lance. Um chute certo, bonito. Conseguiu jogar a bola para fora. Chega firme e volta, consegue tirar. Foi opção, se apresentou, segurou. Boa movimentação, o toque pro gol. Pro gol! E trabalhou com dois toques, né? Como deve fazer um bom centroavante. Domina e finaliza. O cansaço mental que deve bater nessa hora, né? Pô, o cara desaba, né? Fala, não é possível. Gol de novo. A abertura não foi boa. Nada boa. Olha o Obina. Olha aí que boa jogada. Faz agora. Pode ser legal. Pode ir para dentro e concluir para o gol. Olha a chance do gol. Vai arriscar o chute. Que defesa! Tampar. Olha o perigo.
Que pancada! Chute forte. Magrão. Cruzamento feito. Fez o passe, acabou dando de presente. Fez bem a jogada. Pro gol! Ele é aquele atacante. O Luxemburgo falava de zagueiro, zagueiro. Ele é o atacante, atacante. Né? Ele protege, gira, não olha muito para os lados, bate pro gol. Ele bate muito bem, tanto no pé esquerdo, ele é muito forte fisicamente. Né? No corpo a corpo, normalmente, ele leva vantagem. Torcedor ligado no futebol da... E agora o árbitro apita o fim do jogo.